Fala galera, João Dumont aqui, professor de Muay Thai. Vamos ter agora aí a trilogia do Shogun versus Minotauro. E na minha opinião, eu acho que o Shogun leva. O Shogun vem de duas vitórias em cima do Minotauro e tem dado combate para os mais novos da categoria. E tem se especulado que depois dessa luta o Minotauro vá se aposentar, né? Então vamos acompanhar aí, vamos ver o que dá. E com certeza vai ser um show. Valeu! Que é o Cris falando, passando aí para deixar o meu palpite para a luta do Shogun versus Minotauro. Eu vou de Shogun, apesar que na última foi meio contraditório o resultado da última, mas eu vou de Shogun, beleza? Bem. Fala, Rafa, beleza? Poxa, muito obrigado pelo convite aí. Galera, meu nome é Rock e, na minha opinião, quem leva essa luta vai ser o Minotauro. Minha torcida vai toda para ele, né? Com certeza aí, na luta no Pride, quem levou foi o Shogun. Porém, na luta do UFC, eu acho que foi roubada aí, né? Para mim, eu tenho uma sensação aí que foi o Minotauro que levou aquela luta. E então acho que essa luta foi muito bem casada, porque se colocasse alguém mais novo, poderia ser até manchar um pouco o legado desses dois guerreiros, né? E ficou muito bacana essa trilogia, no meu modo de ver, porque vai tirar aquela sensação aí de garfada da última luta, beleza? Minha torcida vai pro Minotauro e é nocaute, hein? Valeu, galera! Rock bravo! Fala galera, beleza? Eu sou o Jampa, tô aqui para falar sobre meu palpite para a luta do Shogun contra o Minotauro. Eu acredito que o Shogun vem mais preparado para essa luta. Ele já venceu as duas últimas vezes que eles lutaram. Em 2015 foi uma luta mais parelha, mas eu creio que o Shogun está mais inteiro para essa última luta. Então eu creio que ele vai vencer por nocaute no segundo round, nocaute técnico. Fala galera ligada no território do Piniquim. Vou deixar aqui hoje o meu palpite sobre a luta do Shogun versus Minotauro. Acho uma luta muito equilibrada, são duas lendas aí do nosso MMA. Uma luta difícil, mas eu vou apostar no Shogun. Acho que o Shogun leva essa. Luta difícil, mas eu deixo a minha aposta aqui no Shogun. Um abraço. Segundo os nossos palpiteiros, Tupiniquim, o Shogun sai mais uma vez com a vitória. Apenas o nosso amigo Rock Bravo apostou no triunfo do Minotauro. O combate marca a trilogia entre os dois atletas e a aposentadoria de Rogério Minotauro. Ele vai aposentar as luvas de vez. No primeiro combate no antigo Pride FC, em 2005, Shogun venceu por decisão unânime. 10 anos depois, em 2015, os brasileiros se enfrentaram novamente, agora no UFC. O resultado não foi diferente e Shogun saiu mais uma vez vitorioso por pontos. Será que o Minotauro vai se aposentar com gostinho amargo da derrota? Ou será que o Minotauro aposenta com uma bela vitória? De qualquer forma, será uma grande luta de duas lendas do MMA nacional e mundial.